Gente, hoje eu vim aqui no lojão do Brás. Olha aqui, gente, esse pedaço aqui, ó, só de roupa infantil, ó. Esse daqui, aquele ali, ó. Tudo infantil, gente. Olha o tamanho dessa loja. Enorme, enorme. Ainda tem mais coisas aqui em cima, ó. Roupa de cama, mesa, banho. Muito legal, muito legal. Vou comprar as roupas das meninas aqui mesmo. Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente linda? Espero que esteja tudo bem. Gente, hoje eu acordei e resolvi vir aqui no Brás. Não sei se tá dando pra vocês me ouvir. Vim aqui no Brás comprar umas roupas pras meninas, que as meninas estão precisando de roupa. E chegando em casa, eu vou mostrar pra vocês as roupinhas, tá? Eu tô aqui no lojão do Brás. Eu vim direto pro lojão do Brás e vou almoçar aqui agora pra mim já poder ir embora, tá bom? Então deixa seu like, se inscreve no canal, comenta, compartilha, ative o sininho pra não perder mais nenhum vídeo e bora lá comigo! Pessoal, quando vocês vierem aqui no lojão do Brás, vem aqui no piso de cima, que serve almoço. Tem um rabibs aqui, ó. Eu peguei um frango à parmegiana, vem arroz e um suco. Vou almoçar e ainda veio, ó, uma sobremesinha, uma esfirra de chocolate. Que delícia! Vou almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Alguns momentos depois... Pessoal, acabei de chegar aqui na estação, vim pela estação de Várzea Paulista, que é onde que minha filha mora. Peguei o carro aqui, vou colocar o cinto, vou lá pra casa da minha filha agora buscar as crianças e vou pra casa, gente, tá bom? O pedreiro tá mexendo lá em casa ainda, como vocês sabem, lá no banheiro. E eu vou gravar um pouquinho mais do nosso dia de hoje. Chegando em casa, eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz pras meninas, as roupas delas, tá bom, meus amores? Oi, meus amores, já cheguei do Brás, já cheguei, gente, cuidando de tudo por aqui, cuidando da casa, já dei banho nas meninas, o marido saiu, foi resolver umas coisas, agora é à noite, né, agora já são 19 horas e eu vou aproveitar que só tá eu e as meninas em casa pra me mostrar pra vocês as roupinhas que eu comprei pra elas lá no Brás. Na verdade, eu comprei lá no lojão do Brás, ó. Lojão do Brás. Eu fui só no intuito de comprar roupas pra elas, porque realmente elas estavam precisando. E eu vou começar a mostrar pra vocês, pra ser rápido, depois eu mostro no corpinho delas, tá bom? Comprei esse conjunto aqui, gente, ó. Ele é uma calça leg de oncinha, simples a calça, porém o casaco, ó, ele é bem quentinho, ele é preto, tem esses botões aqui bem bonito, tem touca, esse eu comprei pra Ana, ó, ele tem essas touquinhas bem bonitinha, e esse agasalho foi R$65,50, tá? Bem bonitinho, né, gente? Ó, gente, essa daqui é uma jaquetinha jeans. Essa jaquetinha eu peguei pra Mirella. Ela é bem bonitinha. A hora que eu vi, gente, eu me apaixonei. Ela tem esse veludinho, ó, aqui em cima. E ela foi R$65,50 também. Gente, o preço das roupas de criança tá quase a mesma coisa de adulto. Eu peguei essa jaquetinha pra Mirella, tá? Também lá pra Mirella, ó, uma calça jeans. O tamanho da Mirella é o 8. E essa calça tava de 55 por 45,50. Gente, essa daqui, ó, eu comprei pra Ana, é igual a da Mirella, ó, tem dois botãozinhos na barra, que ela tava precisando, né? de calça jeans, é o tamanho dela, é o 4. E ela foi o mesmo preço da Mirella, foi R$ 45,50, tá? Também peguei, gente, ó, uma blusa de frio pra Mirella. É um moletom, ó, bem quentinho, gente. Ele é flanelado por dentro. A Ana tirou o preço dele, mas acho que foi R$ 50. É um agasalho bem bonzinho. Ó, tem esse punho aqui mais reforçadinho. E ele é bem forradinho, gente, bem quentinho mesmo por dentro. Esse é da Mirella. Agora, eu peguei esse outro aqui, ó, branco. Não é branco, ele é uma cor creme. Eu peguei pra Ana. Ele foi R$ 39,50. Não tinha maior. Se tivesse maior, eu teria pegado um igual pra Mirella, mas não tinha. Então, ficou duas blusas, né, pra cada. Ó, e esse é bem bonitinho, gente. Eu amei, ó. Tem uns detalhezinhos assim, ó, nele. Tem botãozinho também. Eu gosto de usar esses casacos nas meninas. Ah, e o punho dele, ó, é assim, ó, com esse veludinho igual da gola, ó. Bem bonitinho também. Blusinhas assim, ó. Essa blusinha mais fina pra usar por baixo das blusas de frio. Essa daqui foi, deixa eu ver o preço, R$ 19,50. Também peguei essa daqui, ó. Elas usam mais ou menos assim, tudo misturado, gente. Elas, eu separo assim por tamanho, mas as blusinhas elas até acabam usando junto. Foi R$ 19,50 também essa blusinha. Também peguei mais essa blusinha aqui, ó, que eu acho que fica bem bonitinha. Eu gosto dessas blusinhas que elas são bem confortáveis mesmo. Também foi R$ 19,00 também, essa daqui, ó. Bem bonitinha, né? Peguei uma leg pra Mirella, porque eu comprei um agasalho pra Ana, que já vinha com a leg, né? Então, da Mirella eu peguei uma leg avulsa, separada, que dá pra ela usar com aquele moletom rosa dela ali, né? Também, gente, peguei meias pra elas usarem, né, no friozinho agora, ó. Meias. Esse pacotão aqui, com 3, 6, 9, 12 pares de meia, foi R$ 25. Achei super, super em conta. Aí aqui, deixa eu ver o que que tem aqui dentro dessa sacolinha. Ah, peguei meia calça pra Ana. Quando ela quiser ir de vestido pra igreja, aí pode ir. Usa meia calça. Peguei uma branca e uma rosa. Ó, gente, peguei essa a branquinha e essa rosinha aqui, ó. E ela é bem quentinha também. Dá pra ela, quando ela quiser ir de vestidinho pra igreja, dá pra ir tranquilo, né? E que mais, gente? Ah, aproveitei e peguei 3 máscaras por R$ 10. Peguei lá pra mim. E, por último, uma meia calça pra Mirella. A Mirella deu uma pra Milena. E isso aqui a Mirella vai usar bastante, gente. Ela ama usar meia calça assim por baixo. Essas foram as comprinhas que eu fiz pras meninas lá no Brás, lá no lojão do Brás. Agora, elas vão provar e vão mostrar pra vocês, tá bom, meus amores? Oi, pessoal, tudo bem? Oi, pessoal, tudo bem? Nossa, nossa, mas não, onde que vocês vão chique desse jeito? Olha o look delas. E olha, tem até um negocinho rosa. Só tá faltando a botinha, né? A mamãe comprou uma botinha pela internet e vai chegar a botinha, né, filha? E a mamãe comprou uma igualzinha dela. É verdade, bem linda. Umas botinhas bem lindas pra elas. Usar pro frio. Usar no frio. Mas a da Kimberly, é da Kimberly. É, filha. E aí, Mirella, você gostou da sua jaquetinha jeans, da sua calça jeans? Gente, eu gostei mais desse look e desse, porque vai que tem uma blusinha e eu vou assim. Arrasou. A minha, porque ela tem uma coisinha de gatinho. Você amou, filha? E essa calça. Linda, né? Mas ela vai pra aqui. Muito linda, vocês ficaram muito lindas. Prontas pra ir pro culto nesse frio, né? Sim. Então tá bom. Vamos experimentar outra roupinha? Vamos! Segunda troca de roupa dessas gatinhas. Gente, eu tô muito rosa. Fala aí seu look, o que que é, Mirella? O look é a blusa de frio rosinha clara. E ela tem uma touquinha também. Mostra a touca. Olha. Isso. A blusinha de pé, né? De segunda pele. Gente, e a leg. A leg rosa, né, filha? Combinou muito. Ficou muito linda. E você, Ana? Botar um cintinho parecendo bonitinho. Ah, é. Aí é bonito. Eu amei minha calça aqui e tudo. Até aqui, ó. Sabe isso? A blusinha, né? Blusinha de frio. É isso aí. Ana. E tem toquinha. Ah, e a toquinha da Ana é uma bonitinha também. Olha lá. Orelhinha, orelhinha, toca orelhinha. Fica aqui na roda, senão não dá pra mim mostrar você. Orelhinha. Aí, lindas. Bom, gente, essas foram as roupinhas que eu comprei para minhas amadinhas, né, meus amores? Sim, gente. É um pouquinho de cada vez, porque tá caro, né, gente, as roupas. Eu quero voltar lá comprar vestidos para elas ir para a igreja, porque tem um mais lindo que o outro lá, gente. Gente, muito lindos. Tudo isso daqui vai dar, ó, pra quem? É, a Mirella perde roupa e a Ana ganha, né, Mirella? É. Né, Ana? Roupa, é. Né, filha? Só que aí vai dar tudo pra Maísa. Ah, depois passa pra Milena e pra Maísa, né? Então é isso, meus amores. É. Gente, pra finalizar aqui, que eu não mostrei pra vocês, ó. Eu ganhei uma manta, eu podia escolher. Aí eu escolhi essa rosinha aqui. Lá na região do Brás. Você comprando acima de R$270, você ganhava uma manta. E eu ganhei essa mantinha linda, gente. Linda, linda, linda. Eu amei. Vocês gostaram, meninas? Eu amei, mamãe. Então tá bom. Gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram... Deixa o seu like, comentar, ativar o sininho pra não perder mais nenhum vídeo. E... tchau, tchau. Tchau, tchau, gente. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos, se Papai do Céu nos permitir. Amém? Um beijo. Um beijo.